Fala, galera da selva! Hoje tem conteúdo exclusivo direto do alto. Vamos dar aquela espiadinha básica no pessoal lá embaixo? Shhh, achei o acampamento dos peladão. Hoje vai ter sabotagem. Shhh, tô aqui no acampamento dos peladão. Vou colocar esse cogumelo aqui na panela deles. Vou levar a única faca desses doidos. Vão ter que abrir coco no dente agora. Olha lá, ó. Já tá batendo pedra no mato, achando que perdeu a faca. Ai, ai. Isso aqui é entretenimento raiz. Meu Deus. Ele achou a minha pedra? Essa aí já foi minha terapeuta, hein? Missão cumprida com sucesso. Obrigado pela audiência, cambada. Agora curte e compartilha, por favor. Até mais!